Olá, amigos. Vocês acabaram de ouvir uma amostra de piano a Steinway. Essa amostra a gente desenvolveu aqui na Classic Keyboards, pois é uma amostra muito limpa. É um sample muito bem montado, né, que ele tem uma dinâmica, uma expressão. E terá esse piano os compradores, né, os clientes que adquirirem a linha Montagem e a linha MODX aqui na Classic Keyboards, tá? Os clientes que já compraram, é só entrar em contato com a gente que a gente disponibiliza, tá, esse piano. Inclusive, o cliente também sai com o piano Mosendorfer, tá? Já sai instalado daqui, tá bom? Um grande abraço a todos.